Então, tu é o cara do, do, que, que veste o terno e vai procurar Sim, patrocinador? Sim. Isso. Não, eu vou atrás. Eu, é questão orgânica, para você ter uma noção. Hoje a nossa página, ela movimenta. Ela entra ali pessoas ali. É 600 mil movimentos. Orgânico. Isso, hein, orgânico. Bem orgânico mesmo. A gente não gasta um real, cara. E movimenta mais de 600 mil pessoas por mês na nossa página. Todo hoje tá padrinha do, do Parabéns, <laughs> Muito obrigado. Aí, mas, contratado. tipo assim, então, quando eu entrei, eu entrei para fazer isso. Mas eu falei assim, cara, eu vou entrar e vou aprender a modelar. Pra também ajudar um pouco mais no jogo. Mas o problema é que é o marketing, cara. Acha, você acha que não, mas demanda muito da pessoa. Ah, demanda de Eu não, Eu demais. Não acho que não, eu acho que sim. Cara, não, é porque a pessoa olha e fala assim, pô, cara, você só fica lá respondendo os caras, velho, chega muitas perguntas. A Esther. A, a, é, a Esther, por exemplo. depois pôs a, a noiva dele pra responder, porque eu já não tava dando mais conta de responder o pessoal. Entendi. E eu tinha que correr atrás para fazer o jogo bombar. Eu tinha que, é, é, que fazer. A First está todo dia na rede social. Ele é meio que tipo faz a agenda, porque eu sou mais parte técnica. Sim, assim. sim. Então, tu que é o, o cabeçudo. Tempo. É, além disso, não, é, é eu além disso. Ó, além, ó, é. Eu, te, eu tenho que, eu, eu mexo com essa parte do marketing da empresa. Eu tenho que conversar junto com o advogado. Eu converso com a publicidade. Eu acalmo ele, porque assim, é que eu como ele é parte. Ele é, equipe, não é que, tá não é eu entendo ele, porque é o seguinte. É você desenvolver não é fácil, mano. Você tá ali desenvolvendo, você lidar com construção não é fácil. Então eu sou meio que o intermédio dele também. Eu trabalho como intermédio, porque, cara, olha que ele tá puto, entra lá pra conversar com o pessoal, mano. Você é louco, velho. Ô, calma, mano. Vamos devagar, os caras tá assim. Eu vou explicar é pra foda. ele, tá ligado? Hoje como é que tá? Tá todo mundo em casa? Hoje todo mundo é trabalha em casa. casa. Ah, então não tem nem como eu. das porras nos outros. Ah, tem. Né? Ah, tem. Da da Discord, Discord caralho, né? Fica é. o dia inteiro vendo o Discord. Um dia online. Né? Que taf, né? Liga pra ele, né? Vai é. é lá, né? Entendeu? É, louco, é porque entendeu? assim, hoje, porque quando você começa a fazer um negócio, um projeto igual esse de jogo, primeiro você começa meio que na brincadeira, mano. Entre aspas. É, é tudo pro... Aí, de repente, você fala assim pro cara: ah, vamos juntar, vamos fazer. Se der certo, beleza. Se não der, cada um vai trabalho no seu serviço. Só que hoje o nosso show chegou no patamar, cara, que não tem esse negócio mais de, ah, se não der certo, não tem mais isso. Deu certo. Hoje a gente. Não é que deu certo. É que hoje se a gente só tem. tá um, errado é, se a gente quiser. É. Gente uma for... tem isso, uma tem isso. E também tem uma questão, cara. Hoje a gente tem um investidor na empresa. Isso a te gente tem. um advogado, a gente tem publicidade. Então a assim, empresa começou a dar uma cara somos Somos uma empresa, entendeu? Que isso? Caralho! Caramba, Aí! Somos. Moleque. <laughs> Somos uma empresa, né? Somos, mano. Eu sei, então assim, eu... eu nem <laughs> sabia, né? tem CNPJ, mano. Tem, caralho. Aí, tá doido, cara, cara. Vai, tá é doido. CNPJ, é gente. MEI. Não, não é MEI, não. O é, é aquele lá que dá pra ter sócio. <risos> limitado. <risos> limitado. É LTDA. É, é LTDA. Assim, é interessante, L -TDA, L -TDA, L é interessante, um, interessante ele é... nem saber dessa porra, porque, assim, ele é o cara que faz outra coisa. Sim. Né? Não, ele tem que saber, porra, Tá doido? Não, tem nada. Ele tem que programar o jogo e <laughs> ficar Sim, foda. Sim, verdade. Eu que seguro a bomba. Se ele confia em você, ele tem que saber. Eu entrei no projeto pra isso também, sabe? Porque, tipo assim, eu sempre... Cara, eu sempre mexi com esse negócio de perdedorismo. fui fixado nisso aí, tá ligado? Eu vou explicar como é que... Juntou é, é tipo assim: aí deu essa merda toda com o vai, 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 eu vou morrer. Eu parei, eu peguei, e falei, mano, uh -huh. nunca mais vou desenvolver o jogo. Parei, fui atrás de arquitetura 3D. Aí eu também tava na merda, mano. E ele tava na, na merda na desse merda negócio, negócio do aplicativo. Ele foi trabalhar de garçom, então eu falava aí. Eu voltei a trabalhar de, de servente, então, eu trabalhava meio tipo até as três horas de servente. Chegava em casa, tomava um banho, entrava no almoçava, entrava no PC e ia fazer freelance de arquitetura. E eu falei assim, eu precisava ter o dia disponível mano, pra mim. Eu tirava no cara. máximo dois, dois mil, tinha mês que eu tirava 800. E lá em casa, é muita gente, e deu uma crise. Meu pai trabalhava por conta, meu mãe trabalhava por conta, meu eu outro conta. Mano, tipo, os três ficou sem emprego na mesma, na mesma época, tá ligado? Isso foi que época. E agora em 2019, Tô, no começo é de 2019. Feio, 2019. Entendi, entendi. Não, o tempo foi tão feio, e mano. E aí, porque... mano. É foda. Mano, foda. tipo assim, quatro aluguel atrasado. Oito luzes. Mano, não cortou a luz, mano. Com oito luz atrasado o bagulho eu, cortou. Não, o, o, o pior que É que, bom, assim, é o, que dia, o nosso o, cortou. O, o dia que os caras. <laughs> o dia que os caras foi, foi cortar nossa luz, eles não foi cortar, eles foram levar o relógio embora, tá ligado? levar o relógio. É sério, mano. Eles foram, não, não é, veio tirar o relógio. Tinha três águas também, mano. Três águas. Mas, assim, não era maldade nossa, não. É porque deu uma crise muito forte. Meu pai tinha acabado de fazer e uma sociedade. mas pagava uma coisa que chegava. Então, imagina você tá querer levantar de novo. Imagina você ter que levantar de novo com tudo isso nas costas mano e aí mano tipo nós trabalhava o dia inteiro e aí meu pai tentando trabalhar meu pai começou até ter, ter um problema de labirintite, mano e eu falei mano meu pai vai dar um trem nele, né velho? puta merda a gente mano precisa ajudar o cara velho e aí vai tipo eu, eu e ele nós ficava zoando até deus por isso que a PD, por isso que a PDU é foda mano ela ajuda nesse sentido mano porque eu assim nós, nós brincava assim, com os problemas hora. nós brincar assim ó, oh, pegar a corda lá mano tipo, não é esse mano. dia foi muito engraçado porque assim ó ele morava mais lá no fundo e o que que acontecia? Eu, peguei, eu eu tava muito na merda. Mano, eu tava muito na merda, mano. Se você tá ligado? Tá então, imagina, você já tá na merda faz. Tá da puta as... ficar rindo. É da puta, mano, ele é cuzão. Agora é engraçado. Não, é, porque... é agora é, não, engraçado. é engraçado. É porque tipo assim, é é porque, assim é nessa, nesse dia, nesse dia Você fica tá rindo com a doce, hein? Ah, para de caô. Tanto isso. de você. Esse dia foi muito engraçado porque assim, você imagina. Eu eu, eu ria pra porra, mano, porque tu assim, acha Eu acho é... que eu nunca tô festinha na merda também, não, Você tá com, você tá com, você tá com seu aplicativo lá, empresário na merda. Devendo tudo. Você tá com quatro aluguel atrasado. Tá com sei lá quantas luzes atrasadas. E, e água atrasada. Então, assim, eu, eu acordava, era 5 e meia da manhã. E ficava pensando, porra, mano, o que eu vou fazer da minha vida? Ficava olhando pro teto assim, tá ligado? E eu, tipo, assim, eu nunca passei esse problema para meu namorado. Meu namorado nem sabia que eu passava. Nunca gostei. Nunca gostei. O problema é meu, mano. Eu tenho que resolver. Então, tipo assim, o que, que pegava? Imagina você deitado, mano. Qual que era o ma nosso maior medo? A hora que bati no portão. Imagina você ter que trabalhar, mano. Você ter que ainda correr para querer subir. A hora que batia no portão, você falava assim, porra, ou pode ser a mulher do, da, da casa pedindo na casa, ou pode ser o cara da luz querendo arrancar o relógio, ou pode ser o cara da água. Você falava, puta, a hora que eu chegava assim, eu ia devagarzinho, mano. A hora que eu abria a porta assim, eu via que era o correio cara era alívio. nossa mano você era bom demais tinha o cobrador, era bom o comprador das panelas né já. até abraçava, é, não, cara não não ele era gente boa ele ainda dava para levar ele não, ia, mas, era é, não então desabraçava porque até abraçava cortar, cara né, tá lobo nossa muito obrigado por vir cobrar cara não mano. se você agradecer para caralho. a esse dia mano foi muito legal porque meu irmão trabalhava mais lá no fundo e começou a me dar uma crise mano uma crise muito muito forte mano deu uma crise muito forte aquele dia eu, sabe quando bate uma bad, bad no fundo bad assim bad cara eu não tenho é, é o que fazer mais então, assim, eu peguei o pro fundo, ele tinha a cama lá dele, eu deitei na cama, mano, comecei a pensar, virei para ele e falei assim, mano, mano, eu vou me matar, mano. Eu falei, porra, velho, vou me matar, mano. Aí ele virou pra mim e falou assim, mano, você é doido, mano, se você se matar, mano, é pior pra nós, velho. Eu falei, caralho, mano, eu não posso nem me matar, velho. É. Ele falou assim, pô, ele, Graças a Deus, ele falou assim, mano, se você se matar, mano, vai vir mais conta, porque a gente tem que pagar funeral, é, funeral esses bagulho. Então assim, a gente tá fudido, mano, se você se matar. Olha é pior. O argumento pra ele caralho, você não, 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 assim, não. Eu pensei assim comigo, falei, caralho, mano, eu não posso nem me matar, mano, nem pra fazer isso eu não posso. Aí foi onde. Aí eu comecei a rir, mano. Eu comecei a rir, achei. Eu falei, caralho, nem me matar o posto. Foi engraçado. A rir muito, falei, Caramba, eu muito e na minha cama. Não, eu, eu apaguei, mano. E eu, apaguei, mano. Apaguei, e apaguei. eu na, no fudidão também, né, <laughs> velho? E eu olhava pra ele e falava, mano, eu tô considerando o cara que tá querendo se matar, eu também tô querendo se matar, tá <laughs> <laughs> ligado? E eu falei, é né, porque. do <laughs> eu dormi pensando nisso, falei, cara, nem me matar o cara. Aí né? dormiu na minha cama, eu deitei lá no tapete, né? E dormiu. Acordou. Era umas 5 horas, é. né? horas da manhã, né? 5 horas da manhã falei, ah, vamos, vamos, vamos fazer uma caminhada. Aí foi uma caminhada junto, voltou. A gente conversou Aí, bastante. Ele falou, então vamos, vamos juntar as contas. Aí juntou as contas. Aí, puta que pariu. Mas que não juntar as contas? não tem dinheiro? Falei, né? não sei. Aí ele falou, juntou assim, isso é o jogo. Eu falei, eu parei. Aí, vamos voltar, mano? Eu falei, não tem o que fazer, mano? Ele falou, não, vamos, vamos fazer um bagulho. Eu entro no marketing, você vai na produção e nós procuramos um que a ideia era foda mano aí tinha um era Alex foda. salve Alex Marx. Alex também melhor tá na designer mano melhor designer tá, o Alex. tá na mesma merda que nós também mas tava, o cara tava... o que Só o cara que... conhecia com nós mano o cara acreditou é e acreditou. aí a gente falou, falou assim Alex faz um trampo aí para nós é faz um PDF de apresentação para investidor vamos pegar as imagens umas imagens aqui que a gente vai fazer uns screen de de arma tal e tipo mon, fazer umas montagens velho tipo como se fosse realmente um jogo ali montado e vamos procurar um investidor Aí, aí, não, demorou, mano. Vou cobrar nada, não. Eu vou, vou, eu vou entrar na equipe também. Aí já ficou eu, o Johnny e o Alex. E aí tinha o um Neto, salve Neto também. <laughs> neto, que Neto, eu esqueci, neto Freitas, o dublador. <laughs> e aí ele, não, que vocês precisarem aí de dublagem eu faço. Aí, falou, não, demorou então, Neto. E aí, tava lá, nós lá, e ele montou um PDF de apresentação. É no outro dia cortaram a luz, você lembra? Lembro, que... lembro. Salva. Todo mundo que você na sala. Só meu irmão, Todo mundo vai... na sala ficou assim, ó. É, mano. Tipo, aí tipo no assim, dia a luz, E mano. agora? Isso já tinha sido em março. Sem luz é foda, né? Não, não, é a luz, que não assim, é é tinha. Né, fazer, fazer o quê, você vai fazer o quê, mano? Sim. Foi, em... foi melhor tomar banho. Foi em março, um gato, mano. Né? <laughs> isso, isso foi em março do ano passado. Maio, né? Maio sim. do ano passado, cara. E aí eu peguei e falei, porra, mano. Cortaram a luz, né? Aí meu irmão que quebrou tudo lá, o Linux. E aí começou, ah, a gente Tem que pagar isso aqui. Aí começou aquela discussão, é, né? Pá, sempre. e esse aqui discutindo e tal. Aí o Jorge, nós estamos trabalhando, cara, nós tá desenvolvendo. Ah, então vocês vão desenvolvendo na pracinha, porque aqui não tem luz, tá ligado? Aí, mano, é eu já comecei engraçado. a chorar. E meu, meu pai já ficou, vixe, meu pai já ficou mó bad, mano. Aí minha mãe também começou a chorar. E eu, aí eu, naquela situação, mano, eu, eu liguei pro meu patrão e falei, me adianta uns 4 mil conto aí, cara. <laughs> Pra me pagar uns negócios aqui, cortaram a luz e tal. Foi de mais feliz. E aí você vai, né? vai descontando por mês, tá ligado? Aí falou, não, eu desconto nos próximos dois meses, então. Eu falei, ah, eu tô tô tá feliz agora, mas próximo dois meses eu vou tá tá assim, estar real, <laughs> mano. Só que ele pegou e mandou o dinheiro e ajudou pra caramba, porque a gente pegou, pagou todas as luzes, né? E pagou, acho que, dois aluguel. Sim. Um, dois. Porque, tipo assim, não, é, não tava devendo muito. Só que não recebia muito também, tá ligado? tá devendo muito só quatro e, aluguel. É e aí tá mano, tranquilo, mano, tranquilo tipo, boa. E boa. aí tipo foi foi bom porque a gente aí no outro passou dois dias né tipo aquele dia outro ligar. a luz. É o cara mandou o PDF. Aí esse aqui falou Ixi, mano, mano já já saiu em em todos sites tipo de investimento, de, tá de de tudo. Ele falou mano vamos abrir uma campanha de crowd funds, mas a gente não tem conteúdo a gente tem que ter um conteúdo da hora para os caras realmente doar ele apostar ele fala, né? mano eu vou uhum. apostar vou doar nesses caras aqui e falou não não vai dar certo a gente tem a chance de flopar é grande a gente vai sujar mais o nosso nome sim e já era aí falou não vamos procurar um investidor a gente só tá em, em grupo do Facebook Instagram em site você procura até hoje tem jogo, você, você vai procurar apelar. vai achar o investimento oh, o na investimento mesma data fica. né tipo igual louco aí cara passou uma semana meu irmão falou cara tem um cara querendo investir tal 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 então um grande abraço aí pro Alice pro Andres um abraço para vocês aí galera nossos investidores, salvadores aí nossos salvadores um caras que acreditou As... na gente o João Astolf também Astolf os cara acreditou na gente é, cara. Acredito... foi tipo os salvadores né mano que esse João Astolf ele foi tipo meio que o o os o primeiro cara aí a, a iniciar lá na época e o Andres e o Alice foi o que ajudou a gente eles, Agora. Mano, eles pegou e falou, não, a gente vai investir só com uma condição. E isso foi em julho, né? Não, ficou de, foi mais pra ficou frente, de maio, junho e julho. Não foi de agosto, julho pra agosto. Agosto. A gente ficou tipo agosto. dois meses procurando. E, e esses caras entrou, entrou muita gente em contato até. Só que tipo, pedia porcentagem de 50%, 60%. Falei, mas é muito. Aí também, se o negócio der certo, aí não vai ganhar nada. Até mais pra ficar na merda mesmo, tá ligado? <laughs> aí entrou esse, esse investidor. Aí, porcentagem bateu, tipo, Pode é, é uma, tu... um valor baixo, hum. não, não é, né? Não, é, é não, é, não é que é baixo, é que pra desenvolver game é pô. É muito caro desenvolver um game. É, é muito, caro. Mano, muito Nós caro. Pode falar valor, você chora. Mano. É, mas imagina, é porque você é pra desenvolver o próprio... um game você tem sim. que contratar os profissionais, um dos profissionais mais caros que existe, que é o programador, sim. né? Sim, sim. É, sim, é, pro, sim, não, sim, sim. Na, no setor de game, cara, pra você pegar profissional ali que não vai te dar trabalho, é 3 mil para cima, 2.500 para cima. Tipo, você não acha. É muito raro você achar menos que isso. Sim, sim. Tá e, e também, a, além do tempo que a gente demora pra fazer o jogo, você vê grandes empresas aí, quando vai fazer um jogo, demora assim. A nossa anos equipe um é, ainda em tese é barata, porque tem sim. um pessoal que não cobra isso tudo. Que o pessoal, tipo, tem parte de porcentagem e parte a gente dá um custo para eles, entendeu? Uhum. Então, tipo assim, nessa questão o cara falou assim: ó, a gente só tem uma condição, a gente quer que vocês para pra BGS e fiquem entre os 10 primeiros. Eu olhei pro meu irmão e falei, mano, fodeu. Falei, vamos? Fudeu. Ele, não, mas vamos. Vamos? Vai, vai ficar em primeiro. Mais, falei, não vai, vamos não vai ficar em primeiro? ele vai pagar nossas contas. Aí eu falei, então vamos então. Aí nesse que ele entrou, ele, ele foi ajudando a gente a pagar as contas. Tipo, foi organizando, entendeu? E foi investindo. E aí eu falei, nossa, dá hora. Tudo sem contrato, né? mano. O cara é fúdio. O tudo cara sem foi contrato, tão fúdio. Tipo, o cara foi fazendo os bagulhos. Dois PC pra gente mandou sem os, contrato. Tudo sem contrato e cara que o cara resistiu na coragem é tipo foi tipo uns 50 mil sem contrato mano e quando chegou raro isso mano muito raro chegou, cara quando chegou te agradece pra carai tudo assim, pra gente mano já faltava um mês pra BGS tava meio um um mano 30 a gente dias. tem que fazer um, um, um conteúdo uma demo não tinha nada não fazia, mano uma demo nada. em um mês